Boa, estamos aqui em mais um podcast do RJ, mais negócios movimentando esse Rio de Janeiro e do e o Brasil através do Rio de Janeiro. Estamos aqui com uma pessoa especialíssima para mim, queridíssimo, que é o Paulo Protásio. Uh, estamos com a Fabiane Schiavo e com o Iago novamente. E a gente vai falar mais um pouquinho do que, que é a, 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 do que que um evento pode fazer para mostrar, dar visibilidade para as ações que nós estamos promovendo para toda essa questão do G20, né? Que acontece agora aqui no Brasil. Então eu acho que eu posso começar com o Paulo Protásio, o nosso hoje, mestre. Eu acho que esse programa tem uma característica de juntar pessoas que não falaram antes do que você está para realizar. É A oportunidade é muito grande. Eu acho que o país ele, é, fez um conjunto de decisões dentro de todo esse processo é, chegando perto de uma porta universal, que é o G20. Ou seja, é, não, não poderia ser o melhor momento para o, do mundo do que olhar o Brasil profundamente nesse, com esse olhar do, do, da cobertura que o próprio G20 dá. Na realidade, ele nasceu com um conceito muito de urgência da solução de uma emergência financeira. Ou seja, o mundo estava quebrando, como é que a gente faz para não quebrar? Então, essa reunião ela foi só de ministros de Fazenda e presidente do Banco Central. Aí eles começaram a olhar e perceber que isso não era suficiente, havia a que adotar outras ações. E uma das, das características que o movimento tem é extraordinário para mim. Ele é uma troika na verdade, ele não é um, uma Nações Unidas ele é um grupo de Estados reconhecidamente prósperos no processo de grandeza. De seus números somados dentro de um processo aonde você não tem um interesse de uma secretaria executiva, não onde você não tem uma estrutura de diretores, gerentes administrativos, etc. Não tem burocracia. É uma ação isolada desse esquema com uma felicidade enorme, porque ele tem um comando que é uma troika. Essa troika ela é representada, em primeiro lugar, pelo país. Anfitrião é o que senta na cadeira número um. Na realidade, é quem manda. A cadeira número dois é aquele que vai ajudar na proximidade o máximo possível. Ele vai estar vivendo praticamente ao lado dessa realização porque ele é o próximo. Ele precisa não só aprender, mas precisa pegar a bola para levar para o gol. E essa é uma vantagem que o sistema traz. A terceira cadeira ela é quase que uma assistência é, sem grande ruído, ou seja, é, ele, ele não vai ser ouvido nesse evento, no momento de uma ação, a não ser naquilo que ele acha que pode ser uma provocação para o futuro. O movimento para nós no Brasil ele é muito importante, ele é muito importante porque ele vai está tá chegando no num momento onde a gente está definindo ações futuras que não são só nossas a, a realização pela Índia da última reunião que termina esse ano é, o Brasil assumiu a presidência dia 1 de dezembro quando a Índia encerrou a sua ela foi uma característica muito estranha extraordinariamente simpática e, e muito é, eu diria Devotada para o processo, muito entregue ao processo. O primeiro-ministro da Índia, o Modi, ele foi a pelo menos cinco vezes as últimas quatro reuniões. Ou seja, normalmente você vai para uma assinatura, toda a discussão é feita, aí a declaração leva o mandatário de alto nível, o presidente ou primeiro-ministro, para uma mesa em que essa, essa pactuação. Se realiza. Ele se envolveu profundamente ele no tema. Eu acho que isso é fundamental. Paulo. Ele se envolveu de tal forma que ele ia a todas as reuniões com uma sugestão, muito antes de ser indicado como sendo um protagonista anfitrião. Então, ele se preparou e ele fez uma coisa que eu nunca tinha pensado na minha vida. Ele trocou de lugar. Por exemplo, no caso da gente poder dizer, a Indonésia é escolhida para ser 22. É, Indonésia. Não. Índia é escolhida para 22. Indonésia, 23. Ele propôs a troca. Você vem antes de mim, eu vou depois. Por quê? A minha desconfiança. É de que ele foi por conta de que ele queria mais tempo para dedicar e aprofundar as suas propostas. Ele queria um papel mais amplo, mais rico. E é muito interessante, é, a Fabienne tem feito um trabalho muito acurado sobre toda essa evolução. E, é, e um dia desses a gente pode até fazer uma programação específica sobre isso com, com imagens, inclusive. Por, convocado, Fabiane. Como ação muito interessante, por conta de que a evolução é grande. A evolução vem por temas. Por exemplo, o próprio tema energia, o, o tema saúde, o tema agricultura, né? você ter a, a segurança de que você realmente tem condições de resolver o problema da alimentação no mundo. Tudo isso foram acrescidos. A mulher, a juventude o oh, Paulo e uma coisa bem bacana é a gente explorar isso o mundo a partir do seu local a partir do seu bairro você me ensinou isso começa aqui e aí eu vou chegar lá pensa globalmente age localmente é, nós chegamos até fazer um pouco do registro disso com uma palavra que chama-se glocal, que é global local junta e a, a relação foi, muito, foi uma surpresa para gente porque a gente começou a falar em glocal, e a pessoa olhava para a gente como se estivesse assim, tá inventando uma palavra nova, aí começamos a ver que os grandes, é, em grandes instituições como o Banco Mundial já estava usando o processo da glocalization. Ou seja, como é que eu faço para fazer a transformação ser é, intensiva, grande, se ela é desenvolvida a nível de uma ação de uma perspectiva global... Mas se ela não se realiza a nível do território, ela não serviu para nada. Ela não se prestou para um processo de transformação. Então a gente começou a pensar por que a gente não faz isso ser real? Foi aí que nós nos juntamos a olhar todo o percurso da Índia na sua realização. E a gente conseguiu na última última início do desse mês, de finalzinho do mês de novembro, tivemos uma reunião no dia 28 é, com o embaixador da Índia aqui na Associação comercial, inclusive ele fazendo uma preleção, mas antes entregando ao governador do estado, ao vice-governador e a alguns secretários o, o, o grande vamos dizer assim resultado de todo o trabalho feito durante esses últimos anos, que eu digo que são 18, porque não são os últimos quatro, cinco ou seis que foram Desses processos realizados. Então, eu faria que nós estamos com uma pauta muito rica. Qual é o nosso papel? O nosso papel não está em fazer exatamente o processo que está em curso pelo governo federal, que é pensar o futuro, organizar o futuro. O que a gente gostaria realmente de transformar e fazer isso ser real é pegar as conclusões da Índia e interná-las nos nossos municípios. Então fica aí uma uma visão. Esse RJ+ passa a ser 92 do Rio. Ou seja, okay. nós vamos a 92 municípios com uma tradução do que é realmente a proposta que hoje encerra essas ações mais objetivas do, da prosperidade, da, da busca dessa felicidade que a gente tem. Da cabeça há muitos anos é, e a felicidade vai acontecer a partir do momento né Paulo que isso começar a acontecer objetivamente a gente fala muito de transição energética e fica se discutindo várias alternativas qual é a alternativa que está na mesa para ser realizada agora e aí por vezes a gente acha que colocar um ônibus elétrico é a solução do país nossa nossa energia é limpa pera aí a gente está falando de transição, cadê o nosso gás que nós aqui no Rio de Janeiro produzimos 70% do gás do país Verdade. que está aqui sendo reinjetado? Então olhar para o que está ali disponível para você conseguir aplicar a custos adequados ou custos exequíveis e é muito disso como você falou que o RJ mais quer fazer, fazer as coisas acontecerem a partir do momento a partir do do prisma do que já existe, do que está disponível. né? Paulo, seria bacana, você, para mim, é um mestre, seria bacana você dizer qual é a sua posição hoje. Eu, olha, eu, Paulo, presidente eterno da Associação Comercial do Rio de Janeiro, mas você já ocupou espaços de extrema relevância e ainda continua liderando outros que ocupam espaços de relevância e, e com uma participação extremamente importante agora no G20. Eu acho, eu acho que o que mais poderia eu poderia dizer tá, para minha felicidade inclusive é que ao realizar 92, ao trazer para o Rio de Janeiro 92, eu ganhei um compromisso. É, eu não, eu não, o mundo não sabia bem o que, que era. época 92, né? Em é, 92. ninguém sabia o que, que era bem, o que, que é esse negócio de sustentabilidade, meio ambiente, dificuldade. O, o, é, é tão grande a distância do, desse pensamento é, que eu posso dizer a vocês: sim, é o é como aconteceu. Por exemplo, ao chegar na Associação Comercial, eu perguntei o que a gente pode fazer como programa. Eu digo, vamos sair para procurar grandes reuniões mundiais que são realizadas. Aí eu descobri que em 72, em Estocolmo, teria havido uma grande reunião, sobre inclusive motivados pela ciência, de que havia necessidade de olhar com, com grande profundidade o desafio ambiental. E. 20 anos depois, eles, eles programaram, daqui a 20 anos, nós vamos fazer a primeira reunião e vai ser no Brasil. Ou seja, em 72, eles inventaram 92. Aí eu descobri isso, de caramba, vai ser no Brasil, mas aonde? Aí eu, o João Baiana Soares, naquela época, vice-ministro das Relações Exteriores, me disse, Paulo, vai ser onde o presidente... Dizer Definir. que, vai, que é, vai ser aqui. E o Collor foi eleito. E ao ser eleito, a primeira coisa que nós fizemos foi procurá-lo. Tem que ser no Rio de Janeiro. E o Rio de Janeiro tinha, na, na época, também os seus problemas de segurança, tinha todos os seus desafios. Criamos até o um negócio do Rio Mania. Como qualquer cidade um cosmopolita, Man... <laughs> não que deva ter esses é. problemas todos de segurança mas infelizmente eu é, criamos aquele programa Rio Mania para exatamente fazer a, a, o, o contra o contraefeito do processo de, de, de desmoralização vamos chamar mas em si de acreditar que a gente poderia mudar o, o quadro da cidade e mudar inclusive comportamentos etc. Quando ocorreu a, a reunião o secretário geral das Nações ele fez uma preleção muito interessante e de repente ele no discurso de abertura dele ele fala no spirit of Rio, <laughs> the spirit of Rio que é exatamente o que eu acho que a gente hoje tem como procedimento de inovação, ou seja, a cidade do Rio de Janeiro nasceu para ser uma, vamos dizer assim um local da discussão do destino do mundo. Se a gente fizer novamente essa proposta, cons consertar ela dentro do, da perspectiva de um G20 que nunca aconteceu, é um G20 completo. É um G20 que tá, vai cuidar de oceanos, é um G20 que vai cuidar de cidades, é um G20 que vai cuidar de energia, vai cuidar de alimentação, vai cuidar de tudo que você possa imaginar dentro dos temas, não, não escapa nada. É como se fosse uma visão absolutamente correta do que a gente deveria ser, do que a gente deveria fazer, qual é o nosso comportamento em relação à política pública que tem que ser levada à frente, o procedimento da área do gás que você mesmo disse que está reinjetando e que não deixa de ser uma um operação de um prejuízo. Ou seja, então eu vejo isso, eu vejo como a minha função... Muito feliz por conta de que o governador criou, a pedido e indicação do próprio Tiago, na época secretário de Meio Ambiente, uma função que chama-se Autoridade do Desenvolvimento Sustentável. E essa autoridade ela tem um fórum, que é um fórum onde todas as mediações são possíveis e as participações ídeis. É uma porta aberta. Academia, empresas, governo em todas as suas escalas. Nós estamos, inclusive, traduzindo isso para uma ideia dos 92 do Rio, por conta de que a gente vai poder pegar e abraçar todos os municípios ao mesmo tempo. Não é? Por que, que a gente não pode pensar em projetos que sejam objetivos práticos em relação a Niterói, a Caxias e assim por diante? Então, é assim que a gente vai se comportar. Eu acho que é uma oportunidade muito grande e para todo mundo inclusive, em especial, para a própria academia. Fabiane, o Paulo deu uma deixa importante, que é essa questão da nossa responsabilidade. Né? É uma missão de bastante importante, mas como é que você vê a gente, nós, a cada indivíduo, ator nesse cenário, assumindo essa responsabilidade, colocando as nossas metas... Internas, porque se a gente não tem as nossas metas, a gente não vai em grupo formar. É, como é que você vê isso? Olha, como ele falou, quando a gente traz para o campo da ação, e aí isso a gente já já vai casar com energia, é, a gente precisa pensar em cada um mesmo, porque a coisa vai descendo. Quando a gente está num grupo de representatividade, a gente tem um representante de grupo e que tem condições de definir. É, parâmetros, políticas, diretrizes, caminhos, mas para fazer acontecer, para a coisa ser executada, a gente tem que ir para uma unidade menor. Tem que bater o coração. Fazer bater no coração é o ideal. Aí é o fazer com propósito, fazer né, com realmente vontade que dê certo. Mas a ação está nesse nível, está no nível local. E aí, para fazer acontecer, é nesse nível que a gente tem que fazer. Então, é essa a nossa proposta. Então, a gente fala o seguinte, o que é o G20 nessa situação? Né? O G20 é uma história. Ele começou de um desafio de recuperação. E ele tem na sua essência a recuperação. Então, a questão também da resiliência é muito forte. E isso vem muito forte com ele. Mas ele nada mais é do que uma história que está em construção, que não tem ponto final. Ele está no gerúndio sempre. E pensando no próximo futuro, no futuro próximo, que vai ter mais um gerúndio. Mas é uma história, cujo capítulo está sendo escrito nesse ano no Brasil. E ele pode ser do tamanho que a gente agir, do tamanho que a gente fizer, mais do que isso a palavra que ele falou do tamanho que a gente se envolver. O representante da Índia teve um envolvimento é, muito diferenciado. E isso fez história. A gente está aqui, inclusive, falando que ele teve essa representação, que ele teve esse papel, que ele se envolveu de verdade. E se os, os nossos 6 milhões de pessoas se envolvessem, como seria isso? Porque o G20 não é um evento e também não é só uma programação oficial. O G20 é um, um processo e que serão discutidos todos os temas que você possa imaginar. Ali a gente, Se a gente for pensar em cada um dos temas que são discutidos, que começou com uma grave crise financeira, hoje a gente vê vários outros temas sendo falados. Então, se a gente também está trazendo a transição energética, eu falo sim, a transição energética é muito importante, isso foi agora trouxe da COP28, isso é uma meta, isso é um, é um objetivo mundial, mas eu falo mais do que isso, não é só uma transição energética, é uma transição com energia. Então, a gente tem que trazer essa questão, a energia, como um fator de transformação, de transição. Como é que a gente usa? E o que, é, o que a gente precisa para agir? Qual é o primeiro elemento que a gente precisa para a ação? A energia. Seja nossa mesma, ao acordar. A gente só faz com energia. Não existe e... desenvolvimento sem energia. Não, não existe. Então, é mais do que os termos técnicos, a gente está abrangendo isso muito mais em todos os aspectos. Então, a gente está trazendo para a ação uma transição com energia e aí fica esse desafio da pesquisa. A gente ter um combinado mundial, transição energética. a gente traz para cá a transição. Pela energia e com energia, para que a gente possa capilarizar esse desenvolvimento. Então, quando a gente fala do desenvolvimento sustentável, que vai. O ambiental é muito importante, mas vai além tem o econômico, tem o social, tem o cultural. Então, a gente tem que trazer energia e essa energia perpassa todos esses assuntos. E ela vai desde as grandes políticas entre nações cada nação, cada estado, cada município, mas cada casa, cada instituto. Então a gente entra aqui, a gente entra como cidadão, a gente entra como profissional, a gente está dentro de um lugar que a gente vai de manhã e a gente passa o nosso horário útil e a gente está definindo alguma coisa e a gente está trabalhando para alguma coisa para no final do mês a gente ter uma atribuição, mas a gente está usando as nossas horas para isso e a gente também tem como consumidor, por exemplo. Então a gente tem que amarrar todos esses papéis para fazer a coisa acontecer. Então, está tudo muito casado. Parecem coisas separadas, quando eu te perguntei das engenharias, mas não, está tudo junto. Então, quando a gente aproveitar esse calendário de G20 aqui, e aí trazendo tudo isso para cá, a gente tem que fazer com que essa história do G20, junto com o espírito do Rio, seja incorporado por cada um de nós, nos nossos três papéis. Eu, como minha calçada na frente da minha casa, como é que eu, como cidadão. Que ando pelas ruas, estou fazendo, eu aqui, eu aqui na Associação Comercial, como é que a Associação está tá reagindo a essa agenda? E eu depois, como é que eu vou reagir com a agenda dos outros, como consumidor/cliente? Fabiane, o, o Paulo falou do fórum, né, que isso é um grande fórum de portas abertas. Isso. Qual é o espaço que nós vamos dar ao México, por exemplo, para vir aqui e trazer a contribuição dele? A gente está. Vai falar já já sobre um grande evento que o Iago está trazendo para o Rio de Janeiro. A gente bateu um papo. Tem que ser o Rio de Janeiro e aí ele vai explicar para a gente tudo isso. Mas como é que a gente pode ser esse canal, essa porta para trazer a contribuição à Argentina, o Uruguai, o Paraguai, o Chile para aqui discutirem esses temas que são relevantes, afinal de contas o Brasil. É o player da América Latina. Como é que você vê isso? Sim, o Brasil é o player, o Brasil é um palco também, o Brasil é uma inspiração, mas mais do que contribuição, uma colaboração, uma co-construção -co conjunta. Né? A gente tem que fazer um, um, um fórum colaborativo para que seja bom para todo mundo. Então, sim, tem que vir, tem que colaborar, mas tem que ter uma agenda de interesses globais comuns, mas para cada um possa sair com a sua como foi a agenda 21, mas que para cada um possa sair com a sua agenda local. Então esse espaço tem que ter um, um, um interesse global com possibilidades de atuação local, é o Glocal. local. Local. A gente faz, fez, fizemos inclusive um exercício uh, logo do início, que já era um exercício do passado, uh, que nasceu na própria ideia quando eu meu primeiro mandato na Associação Comercial ainda. Ou seja, o, o fato de você imaginar a sua relação global significa você também se localizar dentro do, da ótica hemisférica, dentro do processo da, da área do próprio mapa, né? estrategicamente falando, uma ação cartograficamente pontual. Você hoje tem... O Waze, o, o que, que diz com um, quantos minutos você vai te levar para um ponto ao outro e vai te, te colocando né, no caminho, né, no processo. Isso é, hoje é a nossa maior ferramenta de percepção aonde eu estou. Esse, esse sentimento é muito importante. E uma das coisas que a gente fez foi: vamos aproveitar o G20 para nos reposicionar dentro do próprio mundo ou seja há um, um grande erro que a gente cometeu e isso foi muito notável quando a gente decidiu comemorar o, o bicentenário da independência é que a gente nunca mudou o nosso mapa mundo ou seja a gente nasceu cresceu com o mapa europeu onde a Europa está no centro a gente é periférico a gente está à esquerda o oceano prevalente é o Atlântico, a nossa cabeça é só Atlântica. E a gente não pertence a um continente sul-americano bioceânico. A gente nunca pensou nisso, é, não, não passou a ser matriz do processo. Então, nós mudamos o mapa. E esse mapa foi apresentado aqui no CCBB. A gente fez, durante dois meses, uma série de encontros de discussão. E esse mapa acabou transitando. Em, em, com força através da dos principais caminhos de decisão de rever a, a cartografia brasileira e a cartografia foi revista seja, a, a, o Ministério da Defesa através do do, do go que é está é aqui no Brasil no Rio de Janeiro seja, o Exército tem a sua cartografia centrada no Rio está aqui pertinho da gente em frente à área portuária né, no morro, num, num forte velhíssimo, por conta de que faz parte da história até mesmo da, da independência e, e da chegada, enfim, é o, todo o quadro da, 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 do Morro da Providência é, é notável por conta dessa relação no centro da cidade. E a gente acabou fazendo lá vários exercícios, e um desses exercícios acabou sendo a vamos ser aceito pelas Forças Armadas. Então, hoje, nas escolas militares, os mapas estão mudando, vão ser centrados no Brasil, na América do Sul, como centro do mundo, o que vai ser uma forma de alavancar melhor as nossas relações com esses Estados. Mas, mais do que isso, uma percepção de fora para dentro como de dentro para fora. Ou seja, você estar aí significa você adicionar mais um oceano. Você ser, pode começar a pensar bioceanicamente falando. E isso aconteceu também. O Ministério do Planejamento, logo no primeiro, primeiro período do governo do Lula, é, adotou a proposta e hoje é, há um plano bioceânico em curso, no Ministério do Planejamento, há um grupo já segmentado e sedimentado na área das relações entre países vizinhos, Chile, né, o Paraguai, enfim, Argentina, todo mundo está dentro do processo, eh, já pactuado, e a gente tem uma relação eh, também, conceitualmente falando, incorporada pelo IBGE. O IBGE vai editar seu Atlas do ano que vem com o Brasil no centro. As crianças, pela primeira vez, vão abrir o Atlas e vão ver que a gente está... A gente cedo... sai da posição de coadjuvante para a posição de ator no processo. Exatamente. então é assim. Muda completamente. Sai do é. espectador e vai para o protagonismo. É exato. É, é, Paulo, é, é importante você passar essa visão também, como é que a China se vê posicionada ela é centro do mundo, ela já é, o próprio, o próprio significado China é, é, já é concebido dessa forma. Agora, se, o, a China, inclusive, ela tem uma, uma propriedade grande na sua cartografia, mas como ela é gigante, ela não, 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 não é tão traumática como, por exemplo, a, o mapa mundo japonês. O mapa mundo japonês coloca o Japão exatamente no centro. E ele é aquela pequena ilha no processo não? uma referência enorme um pacífico gigante e duas tripas atlânticas ou seja a austrália a austrália inclusive ela ela faz uma, uma mudança radical ela faz o, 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 o upside down né ela leva o sul para o norte e o norte para o sul então é um, é um mapa invertido é um... então essas ações são todas elas notáveis já são Pacíficas no mundo inteiro. E eu acho que a gente vai transitar com essa nova visão agora no, no G20 com, com bastante desenvoltura. Bacana, bacana. É, então eu acho que o Iago trouxe aí um evento bacana, mas tem também uma missão, começa a ter uma missão forte, né, Iago? Como é que você traz para toda essa turma que estará aqui no Rio de Janeiro, em abril, é essa participação de que forma eles entendem as suas engenharias é, fazendo mudanças não só é, propostas para as ações do Brasil as propostas a nível mundial mas as propostas a nível América Latina como que deve acontecer porque também nós sozinhos não fazemos nós precisamos dessa interação o a Copacabana precisa de uma interação com o Ipanema, com o Leblon e por aí vai, para que as suas ações funcionem. Então, é, para as ações do Brasil funcionarem, a gente precisa das Guianas, a gente precisa dos países que estão conectados e fronteiriços com o Brasil e por aí em diante. Qual é a missão que a gente dá para ele, Fabiane? Você tem uma missão incrível, na verdade você tem um presente, não é nem uma missão, é, o, o que parece é uma questão mais, só um desenho, essa mudança de atitude, essa mudança de eu posso, eu protagonista, eu saio do, de espectador, eu saio de só olhar o que os outros estão fazendo e eu tenho o poder da ação, é isso, e todo mundo tem. Então, na verdade, cada um no seu campo, cada um no que está fazendo, tem esse poder. Então, a partir do momento que a pessoa entende que ela é centro, que ela é protagonista, que ela pode agir, que ela pode ir lá, e que ela tem uma rede que conectada, aí a gente consegue, realmente consegue fazer a mudança acontecer. Aí a gente vai para pro ver, os verbos da, da ação, e não só do pensar, mas do fazer. É, é uma missão muito grande assim realizar o Climdeb, mas, ao mesmo tempo... É um prazer muito grande, porque a gente faz porque gosta. né? Eu acordo todos os dias, a gente conta com mais de 20 pessoas hoje na nossa equipe. Temos uma academia por trás de 50 profissionais na América Latina que justamente pega essas necessidades, os nichos, o que cada país está vivendo, está trazendo neste atual momento e o que está que precisando. O que, que pode aprender com o Brasil? O que, que o Brasil pode levar? Que nós conseguimos aprender com eles. E a missão de se trazer para o Rio de Janeiro é, foi muito ousada para trazer para cá, porque a conversa com nossa foi muito depois. Então, nós vamos meio que sentindo o feeling do momento. É, muito antes do G20, muito antes de todos os cenários, a ideia já estava aqui montada desde junho, é, antes de eu acompanhar, eu ter todo o contato com, com todos agora e em é, é, como que é a sinergia da, das coisas é, o evento chegando as entidades aparecendo e falando a mesma comunicação e o que o evento ele traz é essa conexão da pessoa saber que vai vir para o Rio de Janeiro ele vai viver não só mais um evento ele vai levar na bagagem uma experiência ela vai levar para sua sala de aula para o seu mestrado para o seu doutorado para sua empresa para o seu dia a dia um, algo que ele vai lembrar que foi realizado no Rio de Janeiro, no Klein Deb mas que tem todo o tempero desse G20, o tempero do Brasil de um modo geral com outros países. E esse é o diferencial. Né? Por muitos anos eu ouvia assim, ah, tá chato o evento no auditório, a mesma coisa, tá parecendo sala de aula. E eu sempre fui muito, muito uma pessoa assim, quero sair do diferente, eu quero ousar e a gente ousa em coisas que são simples, mas que parece ser simples, mas que nos bastidores dá muito trabalho, né? Então assim, eu há duas semanas eu saí de um evento já pensando nesse em abril e ele já está acontecendo já muito antes. Então toda a programação está sendo montada a quatro muito mais que quatro mãos, né? A toda uma equipe ouvindo olhando com as entidades, com o nosso conselho profissional. Alguns países não têm conselho profissional. Então, a gente consegue entender como é que o Brasil ele está bem montado e bem centrado, bem amparado por um conselho que está há 90 anos já de existência. Então, a gente tem muito é, potencial o de... O sistema a creia, né? Isso, o sistema a CREA, esse ano, é, fez 90 anos. Né? Então, isso é muito grande. A gente, nós olharmos, tendo que países não tem um Conselho Federal lá, lá tem ordens, né? São outros países, são ordens de engenheiros. Alguns são vinculados a, a, ao governo, alguns são vinculados a instituições de ensino, outros são totalmente desamparados, que dependem de países próximos para seguirem uma linha né, de como... Unhago, E até uma coisa interessante, você está falando no sistema e crea aqui no Rio de Janeiro, o, o, o presidente. Eleito, empossado, ele é sanitarista. Olha que legal. É uma pessoa que veio de Fiocruz, que conversa muito bem com esse tema. Então, é, é um ganho para esse processo. A gente tem até que trazer ele aqui para conversar e entender a ótica uh, que ele pretende implementar nessa participação. Tivemos uma primeira conversa com ele, bem inicial mesmo, é, porque justamente o evento ele não é, ind é independente no sentido de andar sozinho. Ele o sistema entende e já sabe que ele existe. Então onde ele, ele acontece o conselho local, estadual, ele é convidado o conselho regional e para trabalhar em consonância. E não é um evento só para se ouvir palestras, é para que a mentalidade das pessoas é, se modifiquem, as atitudes, as ações e desde o material do kit congressista que ela vai receber, que ela vai falar assim, nossa, realmente está vinculada a que o tema está trazendo até a vivência dentro do espaço. E é muito difícil nós falarmos num evento que ele. Por período pós-pandemia, onde as pessoas estão aí, a todo... pega o celular e encontra diversas matérias e manchetes, mas entender o que é algo é valoroso, talvez seria a palavra. Porque tem muitas... Informações gratuitas nas redes sociais, a gente tem que saber o que dá o crédito, o que é verdade, o que é importante, porque. Isso é, é um problemão, né? Isso é terrível e eu vivo isso todos os dias. Criteri sou muito criterioso com o que vai meu nome, com o que vai minha marca, porque linkar entidades, empresas, perfis, profissionais, tem que ser pessoas idôneas, transparentes com projetos corretos. Né? tivemos várias situações de, de entidades que aparecem às 45 do segundo tempo ah, quero apoiar seu evento tá, mas o que, que você vai trazer com isso? o que, que você vai agregar com isso? e não é ser soberbo, é saber se a empresa ou a entidade ou a pessoa está se conectando com o evento, porque marca por marca eu posso conseguir centenas, mas não a gente precisa também ser seletivo com o que a gente vai entregar no produto final esse produto final que as pessoas vão assistir depois, que eles vão consumir depois, que vão poder acompanhar depois. Então, é tudo muito é, montado. Então, essas pessoas que estão com a gente, estão acompanhando a gente praticamente 24 horas nas nossas reuniões, e a gente consegue passar assim: olha, temos pessoas aqui, tão, tanto no Brasil quanto fora. Então, é muito importante ver que as pessoas que estão com a gente também estão vivendo isso e respirando. Eu estou falando de. É, Recém-formados, de mestres, doutores, professores, empresários, cada um no seu universo paralelo, mas quem abriu vem para o Rio de Janeiro, vão viver isso juntos e essa imersão, né, de entender que vão ter. A, a, eu, eu ouvi falar uma vez de uma, uma amiga minha, engenheira civil, ela falou assim: nosso amigo. Aquele palestrante é uma lenda, eu vi livros dele durante o processo da, da minha formação. Mas para ela, lá no sertão do, do, do Nordeste, parecia algo tão distante, tão assim longe dela, e que ela no evento teve a oportunidade de se conectar com ele. E ela era muito tímida. Aí eu falei assim: aproveita a oportunidade, não deixa isso passar. A gente não sabe quando isso vai acontecer de novo e nos bastidores ela conversou ela tirou dúvidas ela virou amiga mesmo sabe e a pessoa entender que o fã e o ídolo ele pode se conectar e é isso que o evento traz não é aquela coisa da televisão e do sofá que você tá longe eles precisam entender porque é uma geração nova que está chegando e essa geração tem as pessoas que inspiraram e que inspiram eles e que eles vão ser ainda é, melhores por terem essas, essas inspirações porque eles também têm a cultura particular deles, então o evento ele traz muitas culturas e no final é o que dá esse tempero bacana. E o Rio de Janeiro se realizar aqui, assim, eu não, não não teria melhor momento para se realizar esse evento em 2024 porque o evento ele ele pedia isso, ele pedia esse momento de dessa renovação, sabe? Então assim a gente está muito feliz de trazer ele para cá. Legal, legal e, e... Paulo, você entende que esses eventos eles vão ajudar nessa construção uh, da, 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 do que é, do que são as políticas adequadas nesse processo de transformação? Tem outros eventos vindo. Co como é que você vê esse? Eu vou reagir de cara com o que você colocou porque você, você trouxe os ingredientes corretos, né? E... Uma das coisas que a gente tem que fazer é o pano de fundo. Ou seja, o evento vai acontecer, sem, sem dúvida nenhuma, vai ser um sucesso. Mas a mensagem, o que você vai deixar como legado, é também muito interessante. E ele pode ser profundo, de certa forma. No campo da energia, o Brasil é isolado totalmente isolado no processo. Ele. É, é como se fosse aquele campeão mundial que faz a corrida. Eu, a distância dele, do grupo que vem atrás, é tão grande. Mas ninguém sabe. Somos ninguém percebe Sena. isso. <laughs> ninguém tem sentimento de que ele é um campeão mundial e acabou. Ele, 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 não, tem, ele não tem concorrente. Ele não, ele, ele não, é o concorso. É o concurso. Isso tem que ser aproveitado pelo plano de fundo que você cria. De tal forma... Que a gente saia daqui, por exemplo, outro dia, numa conversa com amigos, com inclusive o diretor lá do Senai em Brasília, na CNI, ele falou uma coisa que me marcou profundamente, Disse, Paulo, o potencial de geração de energia no Nordeste brasileiro é maior três vezes do que a necessidade de Europa na sua totalidade. Quando ele me falou isso. Com uma produção completamente diferente, com um nível de industrialização completamente diferente do Brasil, então falar isso é de extrema relevância. Muito, demais. Então, e você acha que o Nordeste é pobre. Ou você, você não tem nada, é seco, né? e de repente você vem com uma, uma reflexão como essa. O que eu quero dizer é o seguinte: é que existe esse potencial, mas esse potencial tem que ser desenhado. Porque não, não, muitas vezes os professores, as pessoas que estão à função, etc., não têm ainda o, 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 o que seria o design né, de uma ação que daria consequência a, a uma forma eterna. Por que, que o Rio tem esse espírito? Se o, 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 o nosso secretário-geral não tivesse se expressado, da forma como ele se expressou, nós não teríamos referência, teria morrido a ideia do Espírito Rio. Mas, mas por que, que aconteceu isso? Porque ele percebeu. Ele, ele, ele teve uma vida enorme. Eu, eu tive com o Maurice Strong várias vezes na, na, na construção do processo e com algumas vezes até em conflito e, e, e de repente a gente conseguia superar. Por quê? Pela grandeza da oportunidade que o Brasil teve. E a nossa foi muito interessante. Foi o seguinte, quando a gente conseguiu conquistar a ideia para o Rio de Janeiro, o Collor me nomeou secretário executivo para uma ação das coordenação da, da, da reunião. Aí me, me deram lá um, um, um lugar no Jardim Botânico, uma casa reformada, linda de morrer, e naquela época se usava Telex. Que era o sistema de comunicação. Aí começou a aparecer Telex dizendo eu quero ir. Eu digo, mas isso é governo, isso é uma reunião de governo oficial. Que esse negócio de eu quero ir, vindo de uma universidade, de um centro de pesquisa, não existe. Você não tem que transitar, você não vai transitar nessa operação. Chegamos a 30 mil pedidos. Quando eu cheguei em 300 e poucos, eu fiquei tão apavorado que eu chamei o Maurice Strong e disse amigo, quem é que vai pagar essa conta? Ele disse, mas quem foi que convidou essa gente? Ele disse, eu fui eu. Eu digo, venha ao mundo ver a nossa transformação. Aí eu, com o, o Collor e com os seus, seus, seus ministros na época e tal, eu consegui separar o corpo. Um corpo foi para o Rio Centro, que foi oficial, e o outro corpo foi para o Parque do Flamengo, que o Marcelo Alencar cedeu, para a gente fazer a comemoração da sociedade. Transformou a reunião em uma outra reunião e trouxe o espírito do Rio. Esse envolvimento é fundamental. Impressionante. Eu eu, eu passei a minha vida inteira, eu construí parte, exemplo, o Cebedes, nasceu através do World Business Council for Sustainable Development, WSDC, que era da Suíça. A IETA surgiu, a International Mission Strategy. Todas as organizações internacionais surgiram a partir da Operação do Rio. Todas. Um processo muito peso no procedimento. O mundo mudou a partir daquela reunião pequena. Houve consequência. consequências. Consequências e gigantes. E gigantes no processo. Então, o que eu queria colocar é... é essa, esse é o momento. Esse é o momento da sua chegada. Abril vai ser importante. A gente tem que olhar isso com carinho, tem que preparar esse pano de fundo, a gente tem que se afirmar né, numa ação. Pô, vou te dar um mapa. Você vai poder usar o mapa. A gente tem um mapa, por exemplo, da área da geração de energia renovável. A diferença que o país já faz no mundo é gigante. E está em cores. Ou seja, você vai ver, aqueles que estão reclamando não estão na nossa cor. Estão o oposto da nossa cor. Nós estamos iluminados. Eles não estão iluminados. A gente quer ser espetado, né, Paulo? Para que a gente consiga melhorar. Mas daí, para fazer esse cenário todo que a Europa, eu acho, principalmente faz do Brasil, a gente tem que voltar para aquele mapa que você propôs onde o Brasil ou central, olhar e falar assim, pera aí, a minha matriz ela é limpa e muito distante que dificilmente, se não tiver uma intervenção divina forte, eles vão conseguir alcançar. Nós temos uma posição de destaque. Queremos sim continuar a uh, ser espetados para melhorar a cada momento, a gente precisa nessa questão de energia olhar, nós tivemos um apagão e, e, e a questão foi a quantidade de geração maior do que a capacidade de suportar essa energia. E o apagão veio daí, não veio por falta de energia? Nós tivemos uma geração maior do que o sistema suportava e não houve um, um, uma, uma gestão adequada nesse processo. Mas é isso. Vamos ser espetados melhorar essa questão da gestão melhorar a questão da geração, talvez. Não só o Nordeste sair disparado nessa busca, que é mais do que legítimo, mas outras regiões que geram, por exemplo, o RSU, que é o Sudeste brasileiro, o volume de RSU, de resíduos sólidos urbanos, é absurdo. E a necessidade, junto com a, a oportunidade de gerar energia desse RSU, minimizando ele, gerando fertilizante. Vamos reflorestar. É um processo que o Rio de Janeiro, que Minas Gerais, que São Paulo, pode e deve atuar. Então é bem por aí. E eu acredito que o, essa edição ela vem muito mais robusta também no critério de. no nível de profissionais. Né? Ouviu-se se falar muito sobre as lives durante a pandemia. Tudo ficou muito fácil, tudo ficou muito acessível, tudo aconteceu. E o, o índice também de pessoas que deixaram a pós-graduação, a especialização, despencou. Agora está voltando. Ao mesmo tempo, estão, procurando, estão voltando também as buscas por eventos como os nossos. Então, é preciso entender como que o evento, ele chega para deixar o legado para que as próximas edições sejam ainda porque é, é muito difícil chegar é, a gente falava é, é, né, semana passada que o evento ele começou em 2019 perto do que a gente está falando o que de 4, 5 anos é eu nunca nos melhores sonhos eu pensei nisso acredite é, é algo tão universal que a vida vai colocando a gente e eu amo desafios. Eu sou engenheiro civil. né Me formei num lugar onde não tinha nem centro acadêmico. E a vida foi me colocando nesse universo. Então, quando aparece um, des um desafio, uma que é uma oportunidade, eu não deixo correr. E as pessoas que estão comigo, que estão somando, que estão participando, são pessoas que estão, estavam desacreditadas talvez seja essa palavra. E a vida foi colocando no meu caminho e a gente foi trazendo elas. Pessoas talentosíssimas, pessoas é, com potencial absurdo, com currículo imenso. E ao mesmo tempo, dar espaço para essas pessoas. Porque eu sou o que menos apareço no evento. Porque eu quero dar espaço também para os projetos, as startups, a, os livros dos, dos, dos grandes autores que nós temos nascendo aí todos os dias no nosso país, os pesquisadores. E isso é interessante: o Brasil ele é um celeiro. De formação de profissionais, de estudiosos, pessoas que eu conheço que moraram fora do país, se especializaram. Essas pessoas estavam fazendo o quê? Dentro de casa, assistindo é, TV de streaming, tal. vários relatos, gente. Vários relatos. Tomando é, antidepressivos, é, antisiolíticos, anti né? E vários tratamentos. Por quê? Desacreditados. Desacreditados. A gente está falando de uma geração. Que os índices de, de tratamentos também, né? A gente vai falar muito disso também no evento. A parte da saúde mental. É preocupante. De cada 10 pessoas que eu converso, nove estão em algo. Assim, é algum tratamento. E como que o evento também pode recuperar essas pessoas? É dando espaço. É envolver, é engajar, é conectar. É não deixar elas simplesmente é, abandonadas. É uma missão muito complexa é mas é linkar a pessoa com o mercado e com o nicho e é fácil hoje a gente tem redes sociais sabe usar a rede social com o momento certo lógico temos diversas redes e o evento também traz muito disso pessoas aí que começaram pequenininhas hoje estão grandes e através disso daqui a 10 anos participando de uma outra é, de um outro G20, por exemplo, participando em cargos altíssimos. Isso é um orgulho. Não quero eu levar o nome, mas eu quero que as pessoas entendam que dentro do evento elas você se conectaram. Como meio. Isso é porque já me perguntaram assim: você tem noção do impacto dos seus eventos? Um dia eu fui fazer esses números de 2019 para cá nós conseguimos atingir 6 mil pessoas que já passaram em todos os eventos. A gente realiza cinco por ano. E quando a gente vai pegar assim, poxa, 6 mil pessoas atingidas é muita gente. E como que tudo o processo é muito rápido. Né? Agora, no, nesse momento de tecnologia, a gente, é difícil acompanhar. Mas eu nunca fui uma pessoa ligada a números. Eu sou ligada a oportunidades e situações. Então, assim, é, é, só agradecer mesmo por, por essa conversa, por esse contatos esse networking. Já estão mais que convidados para o nosso evento em abril. Com certeza vamos conectar essas, essas os momentos, os nichos é, e tudo acontecer. É as entidades, é, cada dia mais novas participações sendo confirmadas. Em abril, em janeiro a gente começa a dar o start na divulgação, né? Convidar aqui também o Edinei para compor junto com a gente é, a nossa equipe organizadora, é, estar junto com a gente. Porque é isso, essas conexões que a gente não conhecia, que a gente conhece e que tem o um espaço né? espaço para todo mundo. E só agradecer mesmo. Isso é bacana, é bacana. A gente estava até conversando um pouco antes sobre um, um programa que o Ednei tem é, que gera sustentabilidade é aquilo que põe no chão essa bola que está quicando. Né? Então, tantos outros projetos a gente precisa e, e você tem uma missão aí para o lado business extremamente importante que é reunir essa turma. E dizer, se você tem um bom projeto no, na Argentina, traz para o Brasil. Vamos buscar aplicar, vamos buscar funding, vamos buscar recursos para que isso aconteça. Quem sabe desse evento não saem várias unicórnios aí. É, Potencial tem demais. O, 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 a América Latina, na centralidade que é dela e que é extremamente relevante, talvez puxado por essa. Potência que é a energia no Brasil, né? A energia verde, a energia sustentável. E aí, Paulo e Fabiane, uma, as considerações finais para a gente, é, não que seja o nosso último espaço, mas, Fabiane, quero que você volte para a gente conversar mais. Paulo, a casa é sua. É, mas, vamos lá, vamos trazer, vamos, vamos convocar essa turma que o o, o Iago está trazendo para se envolverem mais e começar da agora até abril a submeter tantos os seus artigos, tanto a, as suas inovações da academia, como também de negócios. Sim, Iago. É, vamos, na verdade, aproximar né? o problema da solução. Na verdade, a solução do problema. E é isso. A gente tem um celeiro muito fértil de soluções. Temos os problemas. A gente tem essas. Visões da academia que precisam ser colocadas em prática, isso é uma necessidade, então a gente aproximar, sim, quando a gente fala dos pilares, quando a gente fala das hélices, né? Então a gente precisa, sim, trazer o business para a academia, com as novas políticas, para trazer também uma segurança jurídica, então botar esse grupo junto para fazer as coisas acontecerem. Então, Iago, não tenho nenhuma dúvida que vai ser um sucesso, parabéns pela iniciativa, Obrigado. e aí conte conosco. Já, já estamos juntos. A gente cravou em cima de um nosso 2030 uh, um, uma ideia de é hora de agir. Uh, a marca não está solta, ela tem o um 2030 e um tempo da hora de agir. E a gente fixou isso como sendo um prazo que já está correndo. Já, já temos dois anos, três anos andando por aí e temos sete em curso. Né? cada um deles terá um uma ação, um significado de importância gigante. E o que a gente tem que entender é que esse glocal, essa glocalização, ela é um processo que ninguém mais para. Será o local global ou o global local vão, vão estar interagindo de uma forma cada vez mais intensa, até mesmo por todos esses instrumentos que você escreveu, é? Tanto tanto da área tecnológica, como do setor de comunicação, como do setor humano. Então, eu diria a vocês o seguinte, por exemplo, o que vai acontecer depois de 24 importantes? É 25. 25, o Brasil é COP 30. Ou seja, dentro desse procedimento, todo esse ambiente que se vai discutir, Organizar e tal, e já é um processo de uma musculatura a ser colocada para o exercício seguinte. Não é? Aí você vai falar, em 26. 26, a gente criou lá atrás um outro evento, que foi na altura de 19, que foi a Associação Comercial criar a Reunião Mundial das Câmaras de Comércio. Lamentavelmente a gente não estava muito atento a isso na época. Mas foi extremamente marcante e foi relevante. Mar, foi muito relevante. O ICC pa, é, é, funcionando. E continua. Aqui. E a Sim. nossa relação continua viva nesse processo. Se a gente tem uma oportunidade agora grande por conta do B20, eh, né? que é o Business 20. E, o, e esse já é um outro assunto. Então, essa, a sessão seguida foi a gente buscar outro evento. E o evento que nós buscamos foi o Congresso Mundial da Arquitetura. Ou seja, como é que se encara essas mudanças urbanas? De que forma isso se processa? Aí descobrimos que tem esse encontro a cada três anos no mundo desde 1948. Mas por que não trazer isso para o Brasil? Aí o pessoal do IAB, etc., junto com um pouco da minha participação, a gente foi atrás e conseguimos conquistar. E conquistamos o quê? O Congresso, o 27 º Congresso. Da, da arquitetura, não. Nesse momento, a Nações Unidas declarou que a cidade Host passaria a ser conhecida pela Unesco como capital mundial da arquitetura. O Rio de Janeiro é a primeira capital mundial da arquitetura. Que legal. À esquerda, vamos esquecer isso? Não, não podemos esquecer. O que, é que a gente fez? Fabienne me ajudou muito nisso. A gente foi a segunda capital. Foi Copenhague esse ano, em 23. Casamos com Copenhague hoje, nós estamos juntando o, o, o nosso Jardim Botânico de Copenhague com o Jardim Botânico do Rio, numa intenção de ver como é que faz. Dentro do Jardim Botânico de Copenhague hoje, existe um jardim. Tropical, totalmente tropicalizado. Então a gente está começando a trocar figurinha e vamos para onde? Em 26 Barcelona, outra capital mundial da arquitetura. Nós vamos formar uma rede de cidades capital mundial da arquitetura. E estamos falando de um prédio que é uma das referências em, em Art Deco. No, no mundo, mundo, no mundo. É, inclusive, se ele tivesse uma praça na frente, seria mais visível ainda, porque são aquelas colunas inteiriças grandes, né? numa época que o, o mundo inteiro fez essa arquitetura funcional. A gente vai seguir isso, a gente vai seguir para 29 até 30. E, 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 ao lado disso, uma linguagem totalmente diversa, casada. O G20 hoje, é, eu diria até que ele, ele fala uma língua própria que é, é odesiana, que vem de ODS. <laughs> Entendeu? É um negócio totalmente diferente no mundo. Ou seja, você não precisa explicar nada para ninguém. A pessoa já está falando com você nesse nível odessiano. Ou seja, é dentro desses valores, dentro dessa perspectiva. Eu acho que a gente tem aí um, um enorme caminho para perseguir e um, um altar, inclusive, para a gente poder olhar com carinho. Amém. Obrigado demais pela participação de vocês, Paulo. De coração obrigado por ter vindo, Fabiane. Gratíssimo. Iago, mais uma vez obrigado. Eu que agradeço. É... Temos aí uma missão grande, vamos seguir com força. Só vamos. Bacana.